Oi galera, tudo bom com vocês? Meu nome é Ana Clara e hoje eu estou aqui para ensinar para vocês a fazerem slime, que é um modo muito fácil esse daqui, tá? É um jeito fácil e rápido de você fazer, tá bom? Você vai precisar apenas de cola branca, espuma de barbear, água boricada, bicarbonato de sódio e para dar uma corzinha bem legal, você pode usar tinta. Eu tô usando laranja, mas você pode usar qualquer cor. Bom, primeiro a gente vai pegar a cola branca e a gente vai abrir e colocar no nosso potinho. O tanto de cola depende do tamanho do slime que você quer fazer, tá bom? O tamanho do slime vai ficar a mesma quantidade de cola que você colocar. Depois você vai colocar a espuma de barbear. Foi demais. Aí você vai mexer assim, você vai mexer com uma colher de sopa, uma colher grande. Aí você vai colocar a tinta. Deixa eu só mais um pouquinho e vamos colocar a tinta. Agora, vamos mexer aqui. Tem que ficar bem homogênea. Bem laranjinha. Não precisa ser muito escuro. Se você quiser mais escuro, você vai colocando mais tinta. Mas eu acho que isso não vai precisar, não. Agora nós vamos fazer uma mistura mágica. A gente deixa de lado esse daqui. A gente vai pegar outro recipiente e a gente vai colocar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Uma colherzinha bem pequenininha. Colherzinha de café. A gente põe só um pouquinho. E depois a gente vai cobrir com a água boricada. E mexer bastante. Agora, vamos pegar nossa misturinha de novo e vamos colocar só um pouquinho. A colherzinha e colocar um pouquinho. Aqui uma colherzinha. A gente põe e aí a gente mexe bem rápido agora. Agora tem que mexer bem rápido, tá? Pronto. Aí, olha, ele já pegou a forma. Ó. Agora, ó, vou colocar ele aqui na mesa. Agora, para ele ficar bem mais bonito, bem mais legal. Ui! Deixa eu colocar aqui. Pronto. Vou colocar um pouquinho de glitter. Ui! Um pouquinho de glitter. Tirar esse monte de coisa daqui. E aí, quando ele começa a grudar, é só você pegar ele mesmo e ir desgrudando da sua mão, tá? Bom, agora, ó,
eu vou tentar fazer uma bolha, tá bom? Deixa eu pegar, esticar ele. Tcharam! Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você não perder nada que acontece aqui, tá bom? Beijão, tchau, até o próximo vídeo!